No momento que eu projetei esse garage lounge, eu pensei que ele poderia estar tanto na sua residência, como num campo, ou até mesmo numa fazenda, num lugar um pouco maior, num descampado, onde você tem esse trabalho de toda a claridade que é trazida para dentro do ambiente e ao mesmo tempo não atrapalha a sua visão. Para isso, eu entrei com essa cobertura, que é um show à parte aqui do meu espaço, uma cobertura totalmente treliçada, que começou toda no plano 00, as estruturas de madeira foram sendo colocadas e pouco a pouco essa estrutura foi regada com água, nessa estruturação ela encolheu, formou esta abóbada e aí eu posicionei aqui nesse ambiente do Garage Lounge Renault. O importante sempre é olhar para o carro que vai ficar exposto. E nesse caso, chegou para mim o Fluence. É um carro que tem um design muito bonito, além de arrojado, externamente e internamente. O piso escolhido foi um piso que imita uma pedra e cai muito bem nesse ambiente pelos tons de cinza que tem, dando esse aconchego com carpete, que na verdade vem em formato de um tapete, todo quadriculado. O bacana desse piano é que ele toca via Wi-Fi. Então você pode ter ou não um pianista e você mesmo pode se sentar ao piano e ver as teclas tocando pouco a pouco e você introduzindo uma música boa para os seus convidados. As obras de arte escolhidas são de Julian Gallas, que é um artista contemporâneo do momento, que faz um efeito tridimensional com a iluminação que vem de piso para cima e à noite ela vai trocando conforme a iluminação vai passando e as horas vão rolando. Em meu quarto ano de Casa Cor, eu sinto que este foi o ano. Uma Casa Cor muito mais madura, sólida, concentrada naquilo que é o principal. Gerar conteúdo e levar a decoração para os ambientes e para os lares do Brasil. Meu nome é Giovanni Borges, eu sou arquiteto. Na Casa Cor 2015 eu fiz a garagem Renault aqui em Goiás. A garagem é um dos primeiros ambientes da mostra. E com isso, a gente tem uma conexão muito grande com o exterior, né? Da rua, a gente já consegue visualizar o carro, visualizar o ambiente, né? Quando eu fiquei sabendo que a gente ia fazer o projeto da garagem e a Renault ia participar junto, eu procurei saber o que seria o perfil do veículo que a gente ia utilizar aqui. Foi escolhido o Oroch, que é um carro que ele tem um perfil de aventura, um perfil ligado a esportes, a pessoa que tem um estilo de vida dinâmico, um estilo de vida que ao mesmo tempo que ela está ligado à cidade, que é uma pessoa urbana, ela gosta de fazer, digamos assim, ligeiras escapadas. A gente tem uma proposta da Casa Cor de trazer um pouco de brasilidade. E essa brasilidade, ela também está representada nos tons do ambiente, que a gente tem uma sequência de tons, principalmente pelas almofadas, o sofá, que é azul. Ela está representada pelas madeiras, pelo design brasileiro. As peças também foram pensadas para refletir esse estilo de vida, essa conexão com as viagens. Então a gente tem desde elementos étnicos, indígenas, que vai representar essas viagens que ele pode ter feito. Quando anoitece, a gente consegue perceber também os efeitos de iluminação do espaço. Foi pensada para valorizar os objetos que estão nele, dar destaque às peças design, à vegetação, ao jardim vertical. Durante a Casa Cor, a gente consegue perceber no público visitante, nos comentários, como eles conseguem visualizar o espaço. E esse comentário vem completamente linkado com o carro. Então elas veem o carro, elas conseguem ver um carro com esse perfil de poder. Posso, eu posso pegar esse carro, sair aqui da garagem e me conectar com a natureza, fazer uma viagem. Para mim, saber que eu ia fazer uma garagem, que eu uni tudo isso, todas essas minhas paixões, foi muito legal. Foi um desafio que eu aceitei de pronto e eu estou muito feliz com essa oportunidade. Meu nome é Sara Penido, sou arquiteta e fiz o projeto da garagem Vivo Mar em Floripa com Sandero. O ambiente foi pensado da seguinte forma: o usuário seria um jovem casal
né, na faixa entre os 25 aos 40 anos, que gostasse de receber amigos, ao mesmo tempo tivesse uma forte ligação com a natureza, com animais, e também gostasse muito de aproveitar a vida urbana. Então é um casal que ele gosta de viajar, ele é antenado a designer, ele gosta de peças diferenciadas, ele é muito ligado à tendência de moda, né? E quis agregar tudo isso nesse ambiente, né? A gente acha que faz todo um sentido ter um carro integrado com o ambiente. Ele serviria como um objeto de designer também, como um quê a mais no nosso ambiente. E até pela praticidade também, a pessoa chega na garagem, que hoje em dia todo mundo usa carro para tudo, né? Chega em casa da garagem, já desce, já vai, senta num sofá, já senta numa mesa, já prepara alguma coisa para comer. Foi isso que a gente imaginou ao fazer essa integração. Nós pensamos em colocar uma churrasqueira no ambiente porque a gente queria algo para recepcionar os amigos, mas não algo tão convencional como uma cozinha. Então pensamos na churrasqueira e na praticidade de uma churrasqueira elétrica. Linkando com isso, a gente já fez uma mesa de reuniões para o pessoal poder sentar, degustar um bom churrasco, com uma televisão também, que ao mesmo tempo cria um som ambiente, com um lounge onde as pessoas podem ficar à vontade. Então foi isso que a gente pensou. A gente também quis criar uma brincadeira com um painel no teto, que possui uns vazados, através ali sai a iluminação. E outra questão foi o carro, que a gente quis dar um grande destaque com uma iluminação direcionada para ele. Uma iluminação diferenciada, porque ela é um branco frio, justamente para realçar as cores do carro. Completamente, o carro é um objeto de design. A gente vem percebendo cada vez mais essa preocupação das montadoras, dos projetistas, das marcas, em aliar o designer ao automóvel. Até porque os consumidores estão cada vez mais exigentes, eles têm mais acesso à informação, eles têm mais acesso às tendências, então o designer hoje em dia é um diferencial nos automóveis. Sou arquiteta Gisela Ribeiro e esse ano eu fiz a cozinha, churrasqueira e garagem Renault na Casa Cor Paraná. No espaço da garagem, nós optamos por fazer a cobertura de vidro porque, além de trazer toda a luminosidade, acaba sendo sustentável, economizando, né, energia. Hoje em dia tem que pensar nisso, não tem como não pensar. Acaba sendo um ambiente totalmente integrado com a natureza também, né? Porque a pessoa consegue olhar o céu e tudo mais. E a gente usou um pé direito alto para evitar, né, abafar calor e tal, e ficou, acho que ficou bem agradável. A cozinha foi pensada para ter uma área funcional bem generosa, então as áreas de bancada são bem grandes, assim, bem amplas. Então a pessoa tem área ali para corte, para lavar, para tudo o que ele quiser. A gente até colocou uma pedra brasileira nessa bancada, trazendo um material do Paraná mesmo, que é o mármore branco Paraná Rossato, que dá um acabamento super sofisticado e acaba deixando o ambiente muito agradável. Eu usei quadros com algumas frases também, que é para deixar as pessoas mais à vontade, assim, né? Então tem lá, não temos Wi-Fi, converse. Ah, não é o melhor churrasco, mas são os melhores amigos, né? Aqui acontecem coisas boas. Entre outras frases que acaba deixando o ambiente bem dinâmico. E o carro também é uma peça de design, né? Eu acho que as pessoas que buscam isso, buscam ter um ambiente agradável, também buscam um carro que seja, que se destaque pelo seu design, que seja confortável, pois além de levar ele para o trabalho, assim, ele leva, é um momento, ah, tô indo para casa, ele precisa ir já relaxando para chegar em casa e poder ter o seu êxtase de relaxamento. Eu sou Luiz Sentinger, arquiteto e urbanista. Esse ano, na Casa Cor Rio Grande do Sul, estou fazendo a garagem social Renault. A ideia da garagem social Renault, nesse meu projeto aqui na Casa Cor Rio Grande do Sul, é uma garagem para festa. Quando eu vi o tema garagem, na verdade, o primeiro nome que tinha nas plantas era a garagem do executivo.
E eu disse, ah, vou fazer essa garagem, porque eu nunca tinha feito uma garagem também, né? Então, para mim, era um desafio fazer de um ambiente uma garagem, né? Que as pessoas, às vezes, acham que garagem só tem o carro e cadeira de praia pendurada e bicicleta velha, enfim, e prancha de surf, aquelas coisas assim. Eu queria dar uma outra conotação para esse ambiente, assim. Então, por isso, para mim, foi um grande desafio fazer a garagem esse ano aqui na Casa Cor. Quando eles me disseram que seria um carro da Renault, eu fui atrás do briefing do carro para saber que carro seria, na verdade. Me falaram que seria um Fluence, que seria um lançamento deles, que é o top de linha, digamos, né? Eu poderia escolher a cor, escolhi o preto, que eu acho que tinha mais a ver comigo, assim, na verdade. E aí a própria Renault também me passou um briefing do carro, do que eles estavam pensando para lançamento desse carro, qual era o público-alvo do carro. E o meu projeto foi muito em cima do carro, assim, como porque o carro também é uma peça de design que faz parte do ambiente. O dono do ambiente aqui é um homem. Os filhos cresceram, saíram de casa e ele tinha uma garagem muito grande, porque comportava todos os carros da família. Então, assim, agora eu vou criar o meu ambiente aqui. Um espaço para o carro, obviamente. E aí criamos todo um conceito de loft, uma área de lazer, na verdade, uma área de entretenimento para ele. Um espaço gourmet para receber os amigos, uma churrasqueira, porque eu acho que em casa de gaúcho não pode faltar uma churrasqueira, né? E um spa, uma área de relaxamento também, assim, que é onde ele chega, ele larga o carro, ele vai para o spa, faz lá o relaxamento, toma um banho de hidro, vem ver uma TV, faz um churrasco, trabalha um pouco, enfim. Esse ano a Casa Cor tem o tema Brasilidade. Então a gente procurou muito trazer coisas do Brasil, né? Acho que todo ambiente sempre tem um toque, alguma coisa assim. E o foco do meu ambiente mesmo foram as fotos do Valdir Cruz, onde ele retrata os catadores de batata. A minha opção por esse tipo de painel, digamos, vazado, era para dar uma leveza e não fechar o ambiente. Como eu queria um ambiente todo integrado, justamente junto com o carro também, né? Porque o carro é bonitaço também, né? Faz parte da decoração. Então eu queria essa integração. O meu projeto não é uma coisa que tu não pode ter em casa, sabe? Eu acho que essa garagem tu consegue fazer e ter, porque as pessoas entram no meu ambiente e se identificam, ah, isso aqui eu posso ter na minha casa. Sou Duda Porto, esse ano no Casa Cor Rio 2015 eu estou fazendo Lounge Renault. Sabendo desse desafio de pouco espaço de tempo para poder transformar esse projeto em realidade, a gente obviamente precisava tirar partido de uma construção rápida. Nosso primeiro objetivo nesse projeto foi entender um pouquinho os conceitos do carro. O Fluence, que é o carro que foi destinado aqui para o lounge, ele é um carro que tem como público-alvo um empresário executivo bem-sucedido, com um filho, de repente com dois filhos, de aproximadamente numa faixa etária média. A base que a gente teve foi o pavilhão com esse retângulo metálico, onde nós tivemos como objetivo deixar parecer que ele está flutuando nesse lado direito da parede e que ele está todo sustentado por essa parede aqui atrás, que é uma parede, na verdade, que se chama gabião, que é um muro que ele é muito usado nas estradas como contenção. Então nós fizemos uma brincadeira, até uma referência ao carro, que é um carro que tem como padrão um teto solar. Então nós fizemos exatamente onde tem esse carro, nós fizemos uma grande claraboia de vidro, né, e criamos uma colmeia em cima dela, onde a gente consegue ter essa luz natural entrando, direcionada em cima do carro. Fizemos o uso 100% de LED, fizemos uma iluminação também que não competisse com a nossa arquitetura. É um espaço, principalmente pensando num espaço que ele tem outras funções, que a gente consegue dar a ele um espaço multiuso, que eu acho que isso tem muito a ver com o jeito que as pessoas estão vivendo hoje em dia, tentando usar o máximo espaço e aproveitar o melhor possível. Eu
acho que a gente conseguiu aqui atingir toda essa atmosfera que ela veio naturalmente, porque é um modo da gente pensar, é um modo da gente projetar e é um modo da gente viver também. Meu nome é Jonatas Vale, do escritório SJ2A. Meu nome é Sérgio Viana. Essa é a nossa terceira participação consecutiva na Casa Cor. Então a nossa ideia foi fazer uma garagem quase que como uma galeria de arte. A gente utilizou materiais simples e práticos para uma garagem. No piso foi utilizado o piso cimentício, que é um piso mais adequado para uma garagem, que ele é monolítico, ele não apresenta emendas, muito fácil de manutenção. A iluminação vai trazer todas as curvas do carro, iluminar bem, para você apreciar o carro da mesma forma que você aprecia um vinho, da mesma forma que você aprecia o seu quadro, que a gente até trouxe um pouco desses elementos para a garagem também. Utilizamos também a textura de madeira nesse fundo preto, que valoriza o balcão, valoriza o carro, cria um pano de fundo. Onde todo o ambiente é focado em torno, não só do carro, mas do design do carro, da marca do carro. Na vitrine, a gente utilizou um capacete em homenagem ao Ayrton Senna, que é uma peça de coleção do usuário. No muro, a gente utilizou a técnica de stencil, utilizando cópia do Banksy e outros artistas. E a gente criou esses elementos urbanos para trazer para dentro do espaço. E a gente fez o design de uma borboleta para as pessoas tirarem foto na frente dessa borboleta para criar uma interatividade entre o usuário da Casa Cor com o nosso espaço. E usamos o amarelo da Renault no balcão principal, que é esse elemento que foca o ambiente. E ele é baseado até na logo da Renault, que é um losango. E a gente usou essa ideia da geometria para criar esse balcão diferenciado, que é onde a pessoa pode tomar um drink, apreciar o seu próprio carro e usar o espaço de forma simplificada e elegante. Meu nome é Jonatas Vale, do escritório SJ2A. Sou Giovannini Lettieri, arquiteto. Estou na Casa Cor Brasília 2015, junto com Dora Lettieri, minha esposa, no Garage Band Renault. Recebemos o convite da Renault para atuar no Garage Band. Me veio à cabeça fazer uma homenagem às bandas de rock de Brasília nos anos 70 e 80. O nosso objetivo foi criar um ambiente multifuncional, né, onde tivesse o local para a banda, uma atmosfera para a banda e, ao mesmo tempo, um local que eles pudessem utilizar para descanso, para curtir, receber amigos e para ter o carro, né, que é o grande objetivo desse ambiente. A gente quis fazer um espaço despojado, alegre e pegando as características dessa época. Nós convidamos o Raimundos, em especial o Digão, e ele de pronto aceitou a participação e nos cedeu praticamente um acervo do Raimundos. Criamos então uma atmosfera com uma pegada muito forte do rock, um teto neutro, escuro, com as iluminações aparentes, um palco com os instrumentos que eles utilizam. Nós temos um mobiliário mais contemporâneo, mas tem uma pegada rústica também. Tivemos o lançamento de alguns produtos, né, de papel de parede, ele remete a uma chapa de aço, isso aí lembra também a questão do carro. Brasília tem essa linha de arquitetura que foi muito utilizada nos anos 70, dos cobogós, e agora voltou com tudo. Estante para colocar os prêmios, né, dos Raimundos. Tem um disco de ouro, vários prêmios que eles receberam. Então a gente teve todo esse carinho e esse trabalho de ter elementos, né, que remetessem ao rock, que é a banda, que é o nosso homenageado, mas também à garagem. Cara, quando o Giovannini me falou da história, né, de fazer essa garagem aqui na Casa Cor,
Eu me senti muito honrado, porque o Jovenino é um cara que ele é como um irmão para mim. Ele é meu irmão. E, pô, ele vir e trazer as coisas, mostrar um pouco da cara do Raimundos, assim, e para dentro do universo dele, eu fiquei encantado. Eu falei, olha, e quando eu vi a casa, e quando eu vi a garagem, eu falei, pelo amor de Deus, você vai ter que fazer uma dessa na minha, quando eu tiver a minha casa, vai ter que fazer essa garagem pro Raimundos ensaiar. Eu me chamo Sérgio Paulo Rabelo, sou arquiteto e urbanista no Espírito Santo e atuo em várias outras praças. E sou responsável pela Garage Lounge Renault na Casa Cor Espírito Santo 2015. É a primeira vez que eu faço realmente uma garagem com um briefing da forma como me passaram. Colocamos um carro, uma caminhonete, que faz completamente o estilo de uma paisagista que precisa de ter um carro com carroceria, que seja um carro possante, que seja um carro que dê a ela a sensação urbana e a sensação rural. Portanto, nesse espaço ela tem um lugar para guardar o carro, para receber amigos e também para atender clientes em uma mesa muito confortável onde ela mostra todos os seus projetos. Nós fizemos esse mix de espaços para que realmente agregasse todas essas funções e dessemos a importância que a Renault merece com o seu lançamento Oroch. Então, o meu estilo é fazer o mix do contemporâneo e com o clássico. Sigo uma tendência do cliente, eu não sigo uma tendência exclusivamente de mercado. Então, acredito que todo arquiteto tem que ter uma cultura vasta e excelente para que possa realmente unir o desejo e o projeto, o anseio do cliente em seu projeto final. Então, em termos de materiais, utilizamos materiais rústicos. Eu utilizei a pedra ferro, que é uma pedra em 3D, recortada e com uma textura que me traz a sensação de rocha. Temos uma parede também toda de madeira, com uma impressão de folhas, de árvores. O piso é uma pedra sabão, num tom cinza, para dar realmente esse elemento de casa de campo, de vegetação, de paisagismo, tanto os móveis de madeira de demolição, que são todos artefato, de uma forma muito maravilhosa, imprime exatamente essa união do estilo rústico com o moderno, que são os pés de aço, que são os vidros bem grossos, enfim. Essa mistura de elementos traz e faz o ambiente contemporâneo e, ao mesmo tempo, rústico. Os cobogós e os elementos vazados, que além de ser uma tendência, é também um elemento de vanguarda, onde existe o nosso jardim vertical e a nossa parte vazada, dando também o frescor para o ambiente. Eu costumo dizer que eu não vendo projeto, eu vendo estilo de vida. Esse, para mim, é o estilo de viver bem, é poder saber viver dentro dos seus limites e dentro das suas opções que você realmente as escolhe. Eu sou a arquiteta Rosalina Pinheiro, fui convidada pela Renault para fazer o lounge com garagem aqui na Casa Cor Ceará. Inicialmente, eu fiz também uma pesquisa sobre o meu usuário, quem compra o carro da Renault. O Fluence, ele é um carro que normalmente é adquirido por um empresário. A opção do uso do branco, ela favorece e clareia tanto quanto sofistica o ambiente. Eu optei por um pé direito alto, aproximadamente 2,5 vezes a altura do carro. E ele dá essa amplitude, essa clareza, essa ventilação para o ambiente. Na área do gourmet, eu fiz uma textura especial. Essa textura é feita de cimento branco,
com um tingimento que chega a essa cor, que é uma cor que remete às nossas dunas. Usei os espelhos nas duas laterais do ambiente, dando uma maior profundidade. E vale salientar a grande luminária, uma luminária de design, que foi posta sobre o carro. A iluminação do ambiente foi toda feita em LED e ela é praticamente toda indireta. O horário mais interessante de você realmente ver a garagem seria no final da tarde, quando eu começo a dar ênfase à minha iluminação. E também o muxarabi, onde você tem, através do efeito de luz e sombra, mais ressaltado o uso do logotipo da Renault. Sandra Caldas, sou arquiteta formada aqui em Natal, Rio Grande do Norte, e tive o prazer de ser convidada para fazer a garagem Renault. O meu primeiro pensamento foi conhecer o carro, qual era o carro, as características do carro, para poder desenvolver um espaço para esse cliente, que seria o cliente do carro. Eu imaginei que fosse um profissional liberal, um médico, um engenheiro ou empresário, né? E que ele curte andar com carro on e off-road. E que gostava muito de receber. Mas é uma garagem que você pode ser construída numa casa de praia, num local urbano. Mas a idealização dela foi realmente que era uma casa na serra. Mas quando eu cheguei aqui na garagem, eu tive assim, fui agraciada. Existia um pau-brasil, uma árvore centenária, no local onde seria o terreno. Usando materiais sustentáveis e que fosse removido depois e reaproveitado. Apesar de eu usar as cores da marca da Renault, que fica claro, amarelo, preto, usado na decoração, eu também tive o cuidado de usar as texturas bem assim nordestinas, brasileiras, como a parede de tijolinho, né, que é um destaque à parte. A energia que é fornecida aqui para a garagem, ela é toda com lâmpadas de LED e também eu tenho placas solares, porque além dela suprir toda a parte elétrica aqui do ambiente, que não é muito, eu dou para casa o restante para os ambientes que não têm esse tipo de energia solar. Eu consegui fazer uma garagem com as características do carro. Essa ideia de você ter um único local que você pudesse receber amigos, que você pudesse mostrar o seu carro, que você pudesse ter o seu hobby, eu acho que isso foi a pegada. Eu sou Helder Coelho, estou na Casa Cor 2015, em Belém do Pará, e eu fiz o Laude Renault. Então, a garagem esse ano ela foi projetada para um jovem empresário, que pratica vários esportes radicais, inclusive surfista. Então, como ele tem muitas pranchas, esse carro ele tem uma caçamba maravilhosa que dá um espaço suficiente para ele carregar todos os objetos dele. E como é um lounge, eu fiz com que as pessoas se sentissem integradas com o carro, né? Então, é para receber as pessoas, os amigos, você pode fazer festas, fazer jantares, você tem um espaço gourmet dentro da garagem, né? E esse ano, foi uma audácia a gente fazer realmente um tema desse dentro de um shopping center. E a gente teve todo esse cuidado de abrir um vão de 9 metros que se tornou uma vitrine. Então todo mundo, é interessante a gente estar aqui dentro e as pessoas lá fora interagindo, né, olhando na vitrine. Uma das preocupações nossas em fazer e personalizar a garagem foi com que ela tivesse uma coisa arrojada na iluminação. E nós fizemos uma automação fantástica. Um toque apenas no celular, você consegue fazer com que a iluminação mude. E você consiga fazer vários tipos de ambientação. Então, aí a ideia do Combongol, que é um lançamento, ele é totalmente rústico. E ele é legal porque por ali passa uma ventilação maravilhosa. Até porque quando o carro entra, ele vem com o motor quente. Então você tem que fazer com que esse ar circule dali da garagem, né? O piso que a gente colocou é um piso também rústico, né? O tapete para dar essa sensação de um estar mais sofisticado, e as poltronas que são maravilhosas, que elas reclinam. Então a gente colocou uma adega,
maravilhosa também, com pé direito de 4,5 metros, que isso ajudou muito também no espaço. A bancada que a gente fez, ela interage, ela se movimenta, né? A hora que você quer dar uma festa, você puxa, você encaixa debaixo do balcão. O balcão que nós usamos é um lançamento, é um mármore que ele trata da brasilidade também, ele tem umas raízes que interagem com o mármore. E você olha o contexto e você vê que é uma garagem, que você pode fazer, que você pode ter na sua casa uma garagem tão bonita e tão bela como essa, dentro de um espaço de 60 metros quadrados. Meu nome é Raul Lins e eu fiz a Garage Lounge da Renault aqui na Casa Cor Pernambuco 2015. Como o carro colocado pela Renault foi o Duster, e o público para esse carro, né, que a gente conhece, é um público aventureiro. Então a gente fez a proposta interna da garagem com um pouco mais de luxo, sem perder também essa pegada aventureira, a pegada natureza que esse público do Duster tem. A gente colocou plantas, bastante plantas internamente, como samambaias, nos nichos que vocês podem ver nas prateleiras. Como também a área externa a gente colocou, fez um paisagismo um pouco mais elaborado para que pudesse ter essa sensação de natureza na garagem. E nesse formato retangular, a gente resolveu aproveitar o centro dele para que fosse um ambiente de lounge, as poltronas, o sofá, e a gente aproveitou o entorno desse ambiente, ou seja, as paredes, e colocou os nichos para que eles pudessem ter a decoração e pudessem ser também prateleiras funcionais. Em uma das paredes a gente colocou um papel de parede 3D, que dá um efeito bem interessante quando você olha para ele de frente, que realmente parece que os elementos que estão em 3D estão saindo da parede. O Duster está sendo guardado embaixo de um pergolado de madeira, madeira de eucalipto, de reflorestamento, que ela é 100% própria para esse tipo de uso. O pergolado normalmente o pessoal faz com 4 pilares de madeira e o pergolado em cima. A gente resolveu, na verdade, fazer uma proposta apenas com 2 pilares e deixar um lado todo em balanço. Um carro desse eu adoraria ter, certo? Pela capacidade que ele tem na estrada, na cidade e no campo. Estou percebendo que as pessoas que visitam o ambiente, elas têm uma grande surpresa quando chegam. É algo que elas não imaginavam, ou seja, é um lounge que dá para você utilizar, ou seja, elas ficam bem impressionadas e gostam muito dessa ideia. Sou arquiteta, meu nome é Tereza Castro e estou em parceria com a arquiteta Mariana Freitas no ambiente Casa Cor 2015 Alagoas, com espaço restaurante e garagem. O ambiente aqui, restaurante e garagem, foi inspirado num jovem aventureiro que ele tanto gosta de rally, por isso que temos o Duster, né, 4x4. Sempre inspirado no carro, como no ambiente, a gente juntou as duas coisas, sustentabilidade e brasilidade. A sustentabilidade, né, ela apareceu nessa utilização dos pallets e assim, casou tudo, né, tanto com o custo, que seria mais baixo, com a manutenção do meio ambiente e com esse personagem, esse jovem aventureiro. Nós utilizamos os pallets para fazer o jardim vertical, para fazer prateleiras onde estão expostos os vinhos do restaurante, também fazem parte da decoração. E também criamos uma composição do teto, que aí ele forma como se fossem caminhos que remetem à trilha. Na divisão do espaço da garagem para o restaurante, fizemos um jardim vertical com mudas de coqueiro, e esses coqueiros eles estão presentes também na trilha, né, com esse carro. Foi essa a nossa ideia. Então, este carro, além de ser exposto durante a semana, finais de semana ele sai com o carro para participar das trilhas. Então, tanto ele é decorativo no restaurante e como ele é funcional a partir de quando sai daqui, né?
Nós utilizamos carretéis que vêm fios, colocamos uma base de vidro, né? Então foi uma maneira interessante de criar uma mesa. A gente também tem uma coleção de quadros, que é do nosso chefe, Bando dos Merdeiros, que são cocais, que remete à nossa primeira civilização, que foi os índios. O carro é um objeto de design, né? Na medida que ele personifica ali o que você gosta. Se você gosta de rally, você vai procurar um carro voltado para isso. As pessoas valorizam, né, a estética, eu acredito que sim. Eu sou Joilson Barbosa, paisagista. Estamos aqui na Casa Cor Bahia 2015. Criamos esse espaço com a Tânia, o Jardim Renault Oroque. Tenho uma parceria com o Joilson há mais de 30 anos de jardins, projetos de paisagismo e urbanístico. E aqui na Casa Cor Bahia 2015, nós preparamos esse jardim para ser a garagem da picape Renault Oroque. E esta garagem é o primeiro ambiente da Casa Cor, fica bem próximo à rua. E vocês, passando pelo passeio, vão ter possibilidade de admirar o carro. Eu tenho mania de toda viagem que faço sempre trazer uma planta, tá? E na maioria das vezes eu viajava em carro fechado e tinha uma certa dificuldade. Com essa picape, eu achei perfeita para você viajar com todo conforto e ao mesmo tempo trazer algumas descobertas, algumas plantinhas. Nós temos aqui as palmeiras, a rosa do deserto, as plumérias púdica, e ao mesmo tempo você tem um piso com cascalho. Então, assim, no geral, o que você tem não é um jardinzinho convencional, você tem um jardim um pouco diferente. A nossa filosofia é a gente é sempre aprender com a natureza, é trazer a natureza para dentro da área urbana, né? Para que as pessoas tenham esse contato e sinta vamos dizer assim, um clima mais ameno. Então, o nosso objetivo foi transmitir com esse paisagismo uma sensação de um jardim de beira de estrada. Nós pesquisamos o carro, descobrimos o formato da picape, foi assim uma paixão à primeira vista. Esse é um carro que serviria para a gente botar o pé na estrada. Todas as Casa Cor têm uma garagem, mas só a Casa Cor Brasília tem uma Garage Band. Garage Band Renault, porque você é músico, é por isso. Tudo a ver. Sou maestro. O meu instrumento é o piano, mas aqui tem o rock, né? Tem as guitarras aí do Raimundos. Quem é o personagem que mora nessa garagem? É o Digão. O nosso, ele é do baixo, agora ele virou vocalista da banda Raimundos. Ele é o nosso homenageado. Mas vocês já se conheciam? De muito tempo. O Digão é amigo. Ele é mais novo do que eu, mas a gente chegou a conviver bastante. E essa trajetória da banda do Raimundos eu acompanhei. Aí ele foi bolando toda a história da garagem, depois, ó, ela que teve que ir atrás dos materiais para concretizar. Isso. Nosso objetivo, né, nosso desafio foi criar um ambiente bem aconchegante, que trouxesse assim, um aconchego para a banda, né, e também para as pessoas que convivessem com eles no ambiente, na casa, não só de banda, não só de garagem. Então, criar uma harmonia para todos os elementos envolvidos no ambiente. Né? E é um ambiente grande, né? Quantos metros quadrados? 145 metros quadrados, distribuídos numa área de palco, uma área do carro propriamente, uma área de descanso, um loft de encontro. Temos uma TV no fundo que, se o pessoal depois quiser ver como ficou a gravação, ver como ficou o clipe, ele pode passar lá.
É um completo, uma garagem band bacana. Mas antes de, então, de falar dos elementos, eu queria que você me contasse, você falou que quando você viu esse espaço, você falou, olha, essa garagem aqui me lembra mesmo as garagens das casas de Brasília, anos 70, anos 80. É, as garagens tinham normalmente esse pé direito mais baixo, e aqui nós reproduzimos o teto mais escuro com a parte de iluminação bastante aparente, dando esse aspecto mais rústico. O carro ficou numa posição que ele entra e sai muito fácil. Nós colocamos uma porta automatizada. Essa porta, antigamente, não tinha automatizada, mas agora a gente fez ela automatizada. E um piso bem rústico, simples de limpar, fácil de manutenção. Não, mas quando... Não, eu quero voltar, vamos lá. Vamos falar das garagens da década de 60 e 70 e 80. Você tinha um espaço para tocar na garagem da sua casa, por exemplo? Na casa da minha mãe tinha. Porque nós tínhamos a garagem aí, nós fizemos uma lajezinha em cima, que onde ficava, ela tinha um ateliê de pintura, mas dava também para ter um piano. O meu piano ficava ali. No caso do Raimundos, a garagem era um pouco menor e os instrumentos ficavam mais juntinhos, né? A casa do Digão, então, ela é bem próxima aqui onde a Casa Cor está acontecendo. Ele vai ter a oportunidade de passear por aqui esses dias. Mas é, ele toca na garagem ainda? Olha só, por incrível que pareça, eu fui na casa dele garimpar o material e estava num canto da garagem bastante coisa. Ou seja, ele não usa mais aquela garagem, logicamente, que ele tem um estúdio. Mas bastante coisa dele estava nessa garagem. E as coisas estão aqui atrás agora. Você foi catando e pondo aqui. O que vocês trouxeram dele para compor o palco? A gente trouxe todos os equipamentos, né, da banda, a bateria, as guitarras e os prêmios também. A gente fez uma estante que foram colocados todos os prêmios. Tem prêmio da MTV, tem disco de ouro. Então, a gente foi dando essa garimpada também. E a ideia foi mostrar que, naquela época, às vezes você não poderia colocar o carro na garagem, né? Porque o espaço era pequeno, então só ficava a banda. Então, aqui a gente quis mostrar exatamente o contrário, que a gente tem local para a banda, local para o carro, local para receber, para descansar, para fazer uma refeição. Então, é um ambiente multiuso também. Aqui tem vários cantos. Vamos mostrar esses cantos. Bom, então aqui vocês já viram o primeiro, que é o palco. Olha que delícia, ele pode ensaiar aqui. E as motinhas, né? É dele também? Não, essas daí são de colecionadores, mas são amigos... que também participaram dessa época. Eu lembro muito que, quando a gente tocava, ter uma motinha dessa era um sucesso. Era um sucesso, fazia parte do conjunto. Né? Saía com menina pra caramba, quem tocava e tinha moto... Tinha que ter a motinha. Deixa eu te falar, ele não tinha moto, viu? Ele já me falou que não tinha moto. Não tinha moto, ainda bem, né? Ele não tinha. Não, então as motinhas também você trouxe pra cá. Muito bacana. Tem lá os pôsteres, né, dos shows do Raimundos. Esse espaço aqui na frente de descanso e mesmo de apresentação, se tiver algum amigo observando o que eles estão fazendo. Essa poltrona, ela gira para qualquer lado. É uma... Olha que legal essa poltrona. Poltrona andaime, porque é a estrutura de andaime mesmo. Legal, até as rodinhas, né? Lembro, toda aquela plataforma de andaime que a gente usa em obra. De quem que é? Essa é do Léo Romano, mas a loja que está vendendo é Arquivo Contemporâneo. Arquivo Contemporâneo. A mesa dos irmãos Campana, de ferro. Essa mesa está fazendo um sucesso. Aqui vocês usaram, então, um piso de madeira. É um laminado? É um piso laminado. De quem que é? É Duraflor. Um piso laminado. É uma marca do tempo, não? É um lançamento da Duraflor. E para a gente foi interessante também porque ele trabalha a acústica, né, do ambiente por conta do estúdio. Então, vocês viram aqui o cantinho que tem o canto do palco. Ah, já vamos mostrar então o disco. Vamos o disco de ouro aqui. Ó, primeira vez que eu ponho a mão num disco de ouro. Eles emprestaram então para vocês. Essa aí, maior ciúmes, né? Estamos tomando mal cuidado com ele. Eu já fui lá e meti a mão. Né? Sem problema. Essas guitarras também são deles e usam, né? Olha que legal essa daqui de acrílico. E esse revestimento? Que pedra é? Essa pedra é um ônix, né? Que é um mármore translúcido, que você pode trabalhar a iluminação nele, né? Ele passa essa luz. Então, ele é um material bem sofisticado e a gente quis exatamente colocar aqui para valorizar as peças deles, né? Demais.
Aí, bom, já que a gente já está nesse espaço, a gente já mostra a porta. Ó. Ele colocou aqui aquela porta. É comum em áreas comerciais, né? Exato. E nós deixamos bem aparente o esqueleto da porta mesmo, como é uma coisa mais rústica de garagem mesmo. Não tivemos uma preocupação de, vamos isolar, fechar o motorzinho, não. A gente quis deixar uma coisa mais bruta. Muito legal, que daí ela fecha também automática. Aí, o canto de cá. Tem um cantinho mais reservado. Para que é esse canto? Esse canto é um cantinho de descanso, né? Que a ideia foi para que a banda pudesse descansar, um momento assim de relaxamento, um momento de criação, né? Que eles pudessem compor alguma coisa. Então, é aquela coisa de se jogar mesmo. Esse sofá, eu costumo dizer que ele abraça a gente, né? Ele é super aconchegante, também é da Arquivo Contemporâneo. E nós escolhemos um material também. Todas as peças, nós escolhemos os acabamentos. Então, foi escolhido um linho para compor com o restante do ambiente, e ele tem essa coisa do aconchego, do descanso mesmo. É um sofá mais profundo, mais gostoso. Né? Eu vou contar para vocês. Eu sentei aqui e eu pensei que nunca mais ia conseguir sair, porque tem... Isso aqui é o quê? É uma pena, né? Uma pena, então você afunda no sofá e você vai. Pronto, sonha, só no dia seguinte. É, a ideia é exatamente essa. Tem mais guitarras lá e os troféus estão aqui. Inclusive, ó, aquele lá em cima... O astronauta lá é o Music Award, né? Madonna também tem. Tu vê o nível do troféu deles, né? É o do Faustão, os clipes da MTV, as guitarras todas em uso. E ele trouxe, inclusive parece que ele veio aqui buscar um baixo, né? Ontem ele esteve aqui e falou, rapaz, eu preciso trocar, eu tô precisando do meu baixo que tá aí. Tem jeito? Eu falei, pô, lógico, né? E tem essa tela do artista, é fotógrafo, o Clausen Bonifácio, cedeu para a gente, é belíssimo. Isso é uma fotografia, está parecendo um óleo sobre tela, né? Se é a técnica que ele utiliza, eu não sei, mas é uma foto de Nova York, né? Tanto essa tela quanto aquela outra ali mais compridinha, que mostra aquelas escadas dos apartamentinhos em Nova York. O papel de parede também é uma novidade, né? É um lançamento da Orléans, e eles pediram para a gente lançar isso na Casa Cor, né? Ele remete à chapa de aço e trabalha a acústica também do ambiente. Só voltando à questão da tela, só contar uma história interessante, porque o fotógrafo estava no ambiente fotografando e a gente conversando, e eu perguntei, você não tem uma tela interessante para a gente colocar? E eles estavam com as duas telas no carro. Nossa. E assim, elas casaram muito bem com o ambiente. Ele ficou super feliz e também surpreso, né? Ele falou, mas como assim que deu certinho? Então eu falei, são coisas mágicas que acontecem, né? Como que é o nome do fotógrafo? Vamos repetir. Clausen Bonifácio. Clausen Bonifácio. Ele estava fazendo a foto para os ambientes do anuário. E aí ele já trouxe a tela, a outra tela dele está aqui. Olha lá mais novamente a mesinha dos Campana. Estrela, né? É. Legal demais. Bom, então já vimos mais uma área. Aí aqui, putz, mesa bacana, né? Essa mesa tem uma história. É a Rose Bueno, artista plástica, que nós sugerimos a ela pensar numa mesa. E ela falou para a Dora, olha, eu tenho uma esteira de trator que há anos me acompanha, está jogada lá. Eu acho que vou utilizar. Ela foi de uma felicidade incrível, porque os pés, né, a esteira faz o pé e só o pranchão criou a mesa. Trator, ficou... Uma estrela de trator. Olha que interessante. E o pranchão, aí do lado de lá se colocou a cadeira mais baixa, até para a gente conseguir ver. Poltronas, né? Ontem vocês conheceram a garagem, hoje vocês conhecem o dono da garagem. Essa garagem é tua. É minha. Você está falando, né? Quem sou eu para dizer o contrário? Vai levar para você. Oh, se Deus quiser. Aqui, o Digão é o personagem que inspirou a dupla de arquitetos que fez a garagem esse ano aqui na Casa Cor Brasília. Pô, tem um monte de coisa tua aqui. Ontem eu já até fui colocar a mão. Não pode pôr a mão, é o disco de ouro. É. Esse aqui foi o nosso primeiro disco, né? Foi a primeira banda independente a ganhar disco de ouro no Brasil. Então esse é um disco de ouro mesmo especial. E você emprestou aqui. Esse disco é que recebe as pessoas, os visitantes de Casa Cor Brasília aqui na garagem. Então o cara já olha aqui e já fica assim, já uau. Tem que o buraco é mais embaixo. Aí tem coisa boa, aí tem coisa boa. Aí do lado de cá tem o palco que vocês já viram. Ele conversou com você e falou, o que você teria na sua garagem? É, o Giovannini me ligou, né? Ele falou que ia fazer uma garagem, ser uma garagem band. Eu achei, pô, achei o máximo. Ele falou, poxa, precisando de umas... Meu irmão, leva tudo que eu tenho, velho.
né? E aí eu disponibilizei tudo, amplificadores, guitarras, bateria, enfim, tudo que eu tenho, as estantes, né? E, enfim, tudo que a banda realmente necessita para fazer um ensaio. Estava guardado na tua garagem? Estava guardado, eu tenho um depósito lá em casa, né? A casa lá tem um depósito e tem um estúdio e um depósito. Então eu catei as coisas assim, mais, para mim, são mais emblemáticas e passei para ele e falei, ó, meu irmão, arrebenta, agora é contigo. Deu carta branca. É, inclusive até uns quadros, né? Tem uma foto ali que eu acho bem, eu gosto muito daquela foto que foi em Goiânia, no Martins Sererê. E você vê naquela foto ali, você vê uma energia muito grande, né? Eu ali tocando e o moleque lá fazendo, né, o sinal do metal, feliz pra caramba. Aí tem um outro lá em cima, tem a banda toda. É, e eu fiquei, olha, eu fiquei de cara. Quando eu vi isso aqui pronto, eu falei, meu Deus. É como eu falei, é o sonho de consumo de toda a banda ter uma garagem dessa. E você estava contando que esse último disco de vocês agora, você faz o retorno pra garagem de fato, a primeira garagem que originou a banda. É, a gente foi o... É, eu pensei assim, cara, a gente tem que voltar à raiz. Como é que a gente faz para voltar à raiz? É ir para onde tudo começou. Começou na casa do meu pai, lá na garagem dele. E aí, então, a gente fez a mesma coisa. Eu trouxe o pessoal de São Paulo, ficamos lá em casa. E a inspiração veio muito forte. Foi um ótimo disco. E a gente está aí, né? Fazendo turnê, tocando para caramba. Deu muito certo. É importante você ter o seu lugar. Porque existe um lance de energia, né? Que nem eu estava falando na música... E eu acho que a arquitetura ela faz muito isso. Ela tenta captar a energia da pessoa e faz com que a pessoa sinta bem no lugar, então ela vai produzir, ela vai, né? Ali a energia dela vai fluir. Traduzir em formas a tua energia, né? Exatamente. O que tem aqui de elementos de uma garagem que você fala, putz, isso daqui talvez algum dia eu gostaria de ter? Olha, uma coisa que eu gosto muito, motos, né? Eu acho que, desde garoto, eu sempre gostei muito de moto. E eu pretendo agora, né, botar... Agora que eu tô com a minha lá, que eu fiz a reforma, né, que a gente fez a mudança. E agora eu acho que eu vou colocar a minha moto lá perto, justamente para dar aquela inspiração. Porque rock and roll, moto, tem tudo a ver. A garagem, né, onde você para o carro aqui e descarrega os instrumentos. É uma mão na roda, porque bateria, amplificador, pesa pra caramba, né? E agora, essa garagem aqui, ela, lógico, né? Tem uma mesa onde a galera pode sentar e escrever letra, comer junto, discutir música, né? Enfim. Temos ali os prêmios, né? Você pode ver ali, a gente tem o Astronauta de Prata, que eu ganhei, né, em Nova York, em 99, com a música Mulher de Fase, que foi a escolha da audiência. Esse é o mesmo prêmio que todos os grandes músicos mundiais ganham. Então, a Madonna tem. Ela deve ter vários, muito mais que eu, só tenho um. Mas para mim tá bom. E Michael Jackson, todos têm esse prêmio, que é o prêmio da MTV, máximo da MTV. E aí tem os outros também, os nacionais da MTV, que são os clipes e tal. Aí tem prêmio aí do Faustão, né? Banda do Ano, enfim. E aqui dentro, essa salazinha, que é a sala que a galera fica ali deitada, de repente, hoje em dia, né, que a galera fica trocando WhatsApp, dando uma olhadinha no Facebook e tal. E ele aproveitou e botou ali o suporte de guitarras que você fica com as outras. Porque quando a gente está fazendo música, às vezes uma música cabe um som diferente. Cada guitarra ali, as pessoas acham, ah, o cara tem milhões de guitarras. Não precisa. Precisa. Cada guitarra tem um som, tem um timbre, tem uma vibe, né? Então, quanto mais guitarra, melhor. É que nem mulher com sapato. Cada ocasião. Quanto mais guitarra, mais timbre, mais coisa você pode fazer dentro da música. Deixa eu te perguntar ainda sobre os prêmios. Na tua casa você tem um espaço para colocar todos os prêmios, para deixar todos expostos, para vocês se lembrando disso? Então, eu gosto de deixar dentro do estúdio, porque traz inspiração, né? Eu não sou assim, na sala eu não tenho muito essa vaidade, dentro da minha sala. Mas dentro do meu estúdio eu gosto de ter os prêmios, as coisas, tudo, porque é ali onde eu respiro a música e aquilo ali me traz a... Me lembra de onde eu vim, o que eu conquistei e o que eu posso ainda mais fazer aí pela música. Bom, no outro vídeo que a gente gravou com ele deu uma palhinha. Acho que agora nesse aqui vai ter que dar uma palhinha também. Ah, não, já foi. Já tá no vídeo, vai. Yes, porque tá, o outro tá. Você... Então o outro você vai ter que assistir em outro momento. Porque assista aqui... e veja a palhinha. Mas qual gostar. Foi a música que você tocou, então, no outro vídeo? As pessoas procuram. Aqui, opa! Ó, o dono! Esse é o cara.
Esse aqui é o mestre. Irmão. Você conseguiu trazer, então, um personagem para a gente conhecer. É o maior prazer ter o Digão aqui. Foi, assim, inédito isso, né? A gente é amigo, é parceiro, mas ele dá o ar da graça aqui e participar como ele participou foi maravilhoso. Então, é só agradecer. Ele não quis dar palinha, depois você vai ter que dar palinha. Vamos fazer um showzinho aqui daqui a pouco. Nós vamos programar. Você que vai ter que voltar aqui para ver a palhona. Vai ter. Palhinha não, a gente vai dar uma palhona. Você vai fazer mesmo um show aqui? Vamos fazer uma graça aqui, voz e violão. Dia 20. Então, dia 20 de outubro, aqui em Casa Cor Brasília, vai ter palhona. Show do Palhinha, palhinha, é ona. Negócio é grande, Então, como diz o Serjão, não tem nada ímã, tudo on. Muito bom, então, bom, parabéns pelo teu esforço, obrigado, também. Filho. A gente vai continuar com TV Casa Cor ao vivo, tem um outro vídeo sobre a garagem, isso aí a gente vai passar olha depois. Olha só, o mérito é todo dele, viu? Olha só, obrigado, gente. Basta elogio. Muito bom, a gente continua então com TV Casa Cor ao vivo. Obrigado.